Fala galera, beleza? Christian aqui. Hoje galera, vou gravar o terceiro episódio dessa nova série sobre o surf. Bom galera, vamos entrar aqui no jogo. Bom galera, por eu ficar meio já quando carregar eu volto. Galera, carregou aqui e vamos jogar. Galera, eu vi que alguns vídeos já estão quase batendo a meta de like. E se bater a meta de like, vai ser muito bom pro canal. E a meta de todos os vídeos é 5 likes. Vamos pulando. Vamos continuar pulando pra despistar ele. Mentirinha. Opa. Não, galera. Nossa. Ó, preciso deixar ele tipo. Vamos lá. Bug? Não tem bugou, velho. Vamos entrar de novo aqui então. Olá galera, deixem nos comentários de vocês se já são inscritos do canal aí. Vamos. Ó, começou. Galera, como tá chegando tal, vocês sabem disso. Tá um monte de presente que eles estão dando, né, no Subway Surfers. Por isso que eu quero pegar todos aqueles pinguinzinhos, galera. Eu acho que 25 chaves, se eu não me engano. Tem vários gente chegando aqui. Eita. Aqui, galera, pra quem não sabe, esse é o terceiro episódio da série. Nossa. Eu dei uma chave. Eu já cheguei no sonho. Não é com skate. Com skate é melhor. Vamos rápido aqui. Se vocês saberem que eu tô, que nós ganhamos de graça, tá, galera?
Ainda bem que eu tô gostando. Não, mano. Oi. Vamos tentar pegar mais um pinguinzinho ali. Vamos jogar. Não, eu acho melhor. Eu vou jogar essa mais essa ali. Esse é o vídeo, tá, galera? Tô chegando aqui. Nossa, velho. Eu não sei porque bem naquela partida lá que foi, achei o segundo episódio da série. Se eu conseguir 23 mil pontos, eu tô gravando. Eu comprei 1000 pontos pra colocar, galera. Eu acho, né? Não sei. Depende pra que você quer pontos. Vamos passar aqui. Não. Ah. Então, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado do vídeo. E se gostando, deixa o like, se inscreva e falou!